Noite deste domingo e a nossa equipe de reportagem já se encontra aqui na BR-316, aqui precisamente na Ponte da Estiva. Gente, a nossa equipe de reportagem foi acionada através de condutores de veículos para essa BR, mais precisamente aqui na Ponte da Estiva. Porque segundo informações, olha só, você acompanha que na BR, tanto do lado direito como do lado esquerdo, já tem uma catrela se abrindo, né? Esse buraco aqui, ó, no acostamento do lado da BR-316, bem aqui próximo, em frente ao Ecoville, né, rapaz? Ecoville aqui da cidade de Bacabal. Já lá na frente, segundo informações, um acidente já foi registrado naquele buraco ali que está maior. Nós vamos chegar até lá, vamos esperar só que o veículo que está vindo ali atrás da nossa equipe de reportagem, ele passar para a gente ir até lá, né? Nós vamos acompanhando aqui nesse momento. Moradores e condutores de veículos aqui das proximidades colocaram até uma sinalização, né? Colocaram aqui um plástico vermelho e também uma espécie, né, de mato. Na verdade, um mato, né? Umas folhagens aqui para sinalizar. E aqui é a Ponte da Estiva. Ao veículo passar por aqui, a gente percebe que nós estamos em cima da ponte e a tremedeira aqui é grande, né? Porque a ponte está quase praticamente cedendo, assim também como o asfalto. Abriu essa cratera aqui, quase ali o condutor dessa motocicleta ia caindo. Ali vem outro condutor. Eita! E aqui, gente, você pode observar que já teve um acidente. Já teve um acidente na tarde aí, deste domingo, aqui nessa cratera. E nós vamos acompanhar, nós vamos chegar até lá, porque ali é um buraco feio, né? Onde está colocando os condutores de veículo as suas vidas em risco. Olha aí, ó. Algumas pessoas já tentaram sinalizar aqui, ó, após o acidente, colocaram caixas, colocaram madeira. E nós vamos chegar aqui perto para você observar. É um buraco de apenas aí, mais ou menos, quase 1,5 metros, né? Você acompanha aqui o tamanho dessa cratera que está se abrindo aqui, já no pé da Ponte da Estiva. E aí, alguns condutores de veículo e também familiares da pessoa que caiu aqui colocaram essa sinalização aqui, né? Colocaram aqui uma madeira, colocaram aqui um pedaço também daquelas telhas Brasilite e colocaram uma camisa aqui para sinalizar. Isso colocando em risco vários condutores de veículos aqui. Isso pode ocasionar um acidente feio, né? E a nossa equipe de reportagem veio na noite deste domingo para registrar exatamente o que está acontecendo aqui na BR-316. São vários problemas acontecendo como este aqui no município de Bacabal. De acordo com as informações, a equipe do DENIT já esteve fazendo aqui fiscalização em outros locais aqui da BR-316, aqui próximo, dentro da cidade de Bacabal. E agora, esse buraco, essa cratera que você acompanha aí, que coloca em risco várias pessoas que trafegam aqui na BR-316, na Ponte da Estiva, em frente ao Ecoville do município de Bacabal.